Olá, tudo bem? Hoje nós vamos aprender a atualizar este menu de padaria, tá bom? Lembrando que não precisa mexer em efeito, não precisa mexer em nada, já está tudo pré-construído. Então o que você tem aqui? Você tem um background que você pode usar simplesmente como background ou como um balcão de ofertas, como a gente está usando aqui. E aqui você tem a seção, que é pães e salgados, você pode criar novas seções. Aqui você tem os produtos das seções, que são 10 produtos. E aqui você não precisa mexer porque ele é uma padaria, tudo certinho, entendeu? Então você já tem o menu pronto. E aqui você tem a oferta aqui, que pode vir junto com esta parte aqui, ou se você quiser pôr uma seção neutra, você vai poder pôr uma seção neutra. Lembrando que as imagens têm que ser de... pode ser uma imagem de boa qualidade, tem que ser uma imagem de boa qualidade, e você vai colocar suas imagens aqui na tela, no local chamado background, tá? É o único local que a gente vai ter imagem, é no background. Aqui você tem a fonte, que você pode instalar a fonte, se ele pedir a fonte para você, tá? E aqui você tem as logos, que você não vai precisar estar usando, e aqui você tem padaria, e aqui você tem cafeteria, tá ok? Então vamos lá então para o nosso menu de padaria. Então aqui... primeiramente, nós vamos entender como que o menu funciona aqui, tá? Então vamos lá, animação, visualizar a animação e vamos lá. Você tem aqui o nome da seção e aqui você tem os produtos que vai piscando aí e vai descendo com a seta, são 10 produtos, tá ok? Então, o que você pode fazer aqui? Então vamos lá, a partir de agora, você tem o background. O que que é o background? O background é esse fundo. Para você... tanto para você deixar o background mais claro ou mais escuro, ou alterar o background, você clica com o botão esquerdo do mouse, com o direito ele vai abrir este menu aqui. Você vai em formatar imagem. Em formatar imagem, ó, lembra que você vai aqui, ó, onde está a latinha no primeiro. No primeiro aqui, o que você tem aqui, ó? Você tem já a imagem lá, não precisa mexer em nada, mas você tem essa função aqui, ó, de transparência, ó. Ela pode vir mais para cá, ficar uma imagem mais viva, ó, mais viva. Vamos visualizar. Olha lá. Então o que você tem? Você tem uma imagem mais viva. E você também tem uma imagem mais transparente possível ou sem imagem nenhuma. Então você tem uma imagem mais viva, mais transparente. Então eu uso em torno de 70%, se você quiser tirar os 70%, e vamos visualizar. Aqui também é muito importante você entender que você também tem isso, ó. Seleciona esta parte aqui, lembrando o fundo, e você também tem, ó. Se você for aqui no mesmo lugar, se não tiver aqui, você só faz isso aqui, ó. Seleciona o fundo, clica com o botão esquerdo, com o direito, e vamos aqui, ó. Formatar forma, ele abre aqui, você já está aqui, ó. Então você também tem, ó, a transparência, que eu estou em 25%. Posso aumentar a transparência, ó, diminuir a transparência, e posso aumentar ela aqui. Eu vou colocar meus 25% que eu já estava lá, tá? 25%. Outra coisa que você é muito interessante, que você pode mexer na transparência, é essa parte aqui de baixo também, ó, que eu estou em 9%. Posso colocar em 25%, ó. Ela mais transparente, e posso descer ela para 9%. Todas elas são assim. As cores, você pode também mexer nas cores, mas ao mexer nas cores, tome muito cuidado. Quero mexer nessa cor aqui da padaria. Venho aqui, ó, página inicial, selecionei aqui, ó, e aqui eu tenho aqui, ó. Posso escolher qualquer uma dessas cores que elas entram lá, ó. Olha lá, ó. Posso escolher qualquer uma das cores, azul, amarelo, vermelho, ela entra lá. Agora aqui, ó. Aqui eu tenho cor de texto. Isso aqui é um texto. Então, na cor de texto, posso selecionar o texto aqui ou selecionar o texto por aqui, ó. Por aqui ou por ali, e posso, ó, trocar a cor para a cor que eu quiser. Vou deixar ele da cor que está. Aqui também é a mesma coisa, ó. Você pode trocar a cor primária. A cor primária, ela está branca, pode ser qualquer cor que você escolher. Na cor secundária, não vamos mexer, ó. Aí, ó, vamos em animação, visualizar. Cor secundária é a segunda cor, ó. Quando ele entra, ó, ele vai para uma cor mais escura, nós não vamos mexer, porque a cor secundária é mais complicada. Vamos lá. Note que aqui você tem 10 produtos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você quer trocar o produto aqui, ó? Então você aqui, ó. Café comum. Café comum. Você coloca o valor do café aqui, ó. O valor do café aqui. Se você quiser colocar quantos ml é o café, você já sabe aqui, ó. Você só clica aqui, 200 ml, 100 ml, o que você quiser colocar, até aonde der. Lembrando que se você chegar aqui no final, ó,
e você ultrapassar ela, automaticamente, às vezes ela diminui, tá? Então você tem que tomar muito cuidado para ela não sair fora do lugar ou diminuir a letra, tá? Café comum, opa, café comum, então tá aí. Agora, aqui a mesma coisa. Então, agora vamos lá. Primeiramente, você vai entender o seguinte. Aqui nós temos 10 produtos, mas suponhamos que você tenha só 9 produtos. O que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, página inicial, você vai vir aqui, ó, selecionar aqui, olha lá, eu selecionei, ó, cuidado, com muito cuidado. Então você vai vir aqui, ó, selecionar painel de seleção. O que que ele abre aqui, ó? Ele abre tudo que eu tenho aqui na minha tabela. Então eu não vou apagar. Se eu só tiver 9 produtos, eu venho aqui, ó, seleciono aqui, tiro ele aqui, ó. Lembre onde você está tirando, tiro ele aqui, seleciono esse aqui, tiro ele aqui e seleciono esse aqui e tiro ele aqui, ó. Acho ele. Então aqui que eu fiz aqui, ó, eu escondi. Então vamos ver como é que ficou, ó. Animação. Animação, visualizar a animação, olha aí como é que ficou. Então eu fiquei somente com 9 produtos. Então eu tenho 9 produtos a partir de agora. Quero trazer os produtos de volta? Você pode trazer, tanto depois que você duplicar a tabela, ou agora, no momento. Então, se eu trabalhar com 9 produtos, depois eu quero trazer os produtos de volta, se eu duplicar a tabela, aqui eu estou na minha seção de pães e salgados. Depois eu vou ensinar para vocês a questão das seções aí, tá? Então, depois eu duplico, eu trago o produto de volta. Então, o que que nós vamos fazer agora? Vamos trocar esse fundo? Eu estou aqui com pão francês, então eu quero outra coisa, lembrando que a sua imagem tem que estar... tem que ser uma imagem, um background de boa qualidade, tá? E tem que estar dentro da pasta background ou no lugar que você achar melhor e você vai indicar para buscar. Então eu venho aqui, ó, página inicial, inserir imagem, este dispositivo, ele já vai me perguntar, ó, já estou dentro da minha pasta lá, ó. Clico em background, procura a pasta que você guardou. Então agora eu quero fazer uma promoção de um pão de queijo. Então eu vou trazer um pão de queijo para cá, ó. Inserir, olha o pão de queijo como veio, ó. Pão de queijo veio assim. Eu posso tanto fazer ele assim, como eu posso vir aqui, ó, girar, ó, vou inverter ele para ele ir para o outro lado, para essa parte ficar mais aqui. Venho aqui, ó, encosto o pão de queijo aqui em cima, trago ele aqui, ó, para ajustar a tela. Lembrando que é sempre bom ajustar a tela. Clico nele aqui, ó, clico aqui, ó, trago ele para cá, ó, pro canto aqui. Clico nele, ó. Presta muita atenção agora. Clico com o botão esquerdo do mouse, com o direito e vou aqui, ó, copiar. Venho aqui, clico aqui, ó. Cliquei aqui, ó. Lembra que tem uma imagem aqui? Clico aqui, clico com o direito, com o esquerdo e vou aqui, ó. Formatar. Aqui, ó. Venho aqui na latinha aqui, ó. Aí ele já abre aqui, ó, da área de transferência. Por que da área de transferência? Eu já copiei, ó. Então, da área de transferência, olha onde está o meu pão de queijo aqui, ó. Posso apagar esse aqui, apago esse aqui, olha o meu pão de queijo. Posso deixar ele mais claro? Claro que eu posso deixar ele mais claro. Eu só vim aqui, ó. Ó, se ele estiver fechado aqui, eu clico com o direito, com o esquerdo e vou aqui, ó, novamente, formatar. Olha a latinha lá, ó. Vou na latinha e aqui, ó, tô trabalhando com a imagem. Posso deixar ele mais claro? Posso, ó. Se você quiser deixar ele mais claro, olha, fica até mais bonito, muito mais bonito. Vem pra cá, ó. Animação, visualizar animação. Olha aí, ó. Pão de francês. E aí eu posso colocar aqui, ó, pão de queijo. Lembrando que está aqui, ó. Ó, vamos lá. Pão de queijo. Aí, ó, pão de queijo. Lembrando que aqui embaixo é uma letra que faz parte do mesmo, ó. Se eu não quiser escrever nada lá embaixo, eu não escrevo, ó. Eu só apago, ele vai ficar assim, ó. Se eu for adicionar qualquer coisa, você precisa tomar muito cuidado. Você vai adicionar uma descrição, né? Então vamos aqui, ó, queijo, né? Você vai adicionar uma descrição. Quando você for adicionar a descrição, o que que ele vai acontecer, ó? Ele vai ficar maior. Então, o que que você vai... Ó, ele vai diminuindo. Vai diminuindo. Aí eu venho aqui, ó. Aqui, ó. Recheado com catupiry. Vamos lá. Catupiry. Lembrando que ficou maior, olha como ficou feio, porque eu queria dar destaque no pão de queijo. Então eu seleciono só a parte de baixo, tá vendo aqui, ó? Ó, vou selecionar só a parte do pão de queijo aqui de baixo, ó. Ó, recheado, só a parte do recheado. Selecionei só a parte de baixo, venho aqui na página inicial e vou mexer aqui em letra, ó. Vou diminuir o tamanho da de baixo. Quando eu diminuo o tamanho da de baixo, o que que acontece com a de cima? Ó, ela cresce, tá? Ela cresce, pronto, ó, recheado com catupiry. Troca o preço, olha a questão do preço, você precisa prestar muita atenção, ó. Suponhamos que ele seja R$ 9, ó, R$ 9, olha que ele ficou um pouco para lá, o 9, eu posso juntar o 9 aqui, ó.
Aqui, ó, ele tá quilograma, mas eu posso colocar unidade, ó. Vou aqui, dou um zoom, ó, aqui no Ctrl e no scroll do mouse, Ctrl do teclado, em vez de quilograma eu vou colocar unidade, ó. Unidade. Pronto, ponto, ó. Unidade. Então, ele não é quilograma. Então, agora eu estou trabalhando com unidade. Se eu estiver trabalhando com quilograma, eu volto para quilograma. R$ 9 já está lá, tá certo? O R$ 9 já está lá. Vem aqui e faço isso aqui, ó. Visualizar, animação, visualizar. Então, quem eu destaquei agora? Eu destaquei o pão de queijo. Tá aí, ó. Coisa muito bonita que ficou. Ficou bonito, ficou lindíssimo. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou criar uma nova sessão. Vou criar uma nova sessão. De que maneira eu crio uma nova sessão? Venho aqui, ó. Venho aqui, clico com o botão esquerdo do mouse em cima dele, clico com o direito e vou aqui, ó, duplicar slide, ó, duplicar slide. Quando eu dupliquei slide, eu criei uma nova sessão, mas eu criei uma nova sessão igualzinho. Então agora eu vou começar minhas mudanças. Ao invés disso, eu posso pôr aqui em cima lanches, ó. Lanches. E salgados. Lanches e salgados. Aqui, ó, eu tenho escrito aqui, vou escrever aqui, ó. Vou mudar aqui, posso pôr coxinha. Aqui, ó. Coxinha de frango. Coxinha de frango, tá? Coloco o preço aqui do lado. Coloco o preço. Você coloca o preço que é o seu aí. Vou colocar o quibe, o valor. Certo? E agora o que, que nós vamos fazer? Agora o que, que nós vamos fazer? Vamos trocar esse fundo aqui, tá, por outra coisa. Lembrando que eu clareei e ficou agora aqui, ficou claro, ficou bonito, mas aqui você pode notar que ele ficou meio assim, não dá para ver muito bem, mas vamos lá. Então agora o que, que nós vamos fazer? Vamos colocar outro produto aqui. Que outro produto que eu vou colocar aqui? De que maneira? Ó, inserir, vou diretamente aqui na minha pasta, vou pegar o meu background e aqui eu posso colocar o que eu quiser. Ó. Tem uma coxinha aqui, ó. Inserir. E vou fazer uma promoção da coxinha. Mas aí, ela tá bonita assim? Tá bonita sim, mas eu posso virar ela também, ó. Venho aqui e giro ela para ela ficar bonita também. Venho aqui, ó, ajusto ela aqui. Olha lá. Recortar ou copiar. Se eu copiar, eu coloco ela aqui, ó, pro lado. Venho aqui, clico com o botão esquerdo, com o direito e venho aqui, ó, formatar imagem. Dentro de formatar imagem, ó, vou aqui na latinha e vou aqui, ó, preenchimento. O que, que eu acabei de fazer? Acabei de copiar da área de transferência. Vou transferir para cá. Ó. Então já tenho coxinha. Apago aqui. Ó, Ctrl do teclado para me dar um zoom. E venho aqui. Ó, já coloco aqui. Ó, coxinha. Aí, ó, aqui eu posso, ó, recheada com catupiry. Lembra lá? Coxinha de catupiry. Recheada. Vamos pôr um aqui, né? Com catupiry. Quanto ela tá? Ó, venho aqui no 9 e troco o 9 por R$ 7. Unidade continua. Lembra que a gente tá falando de unidade? Agora que vem o pulo do gato. Lembra que a gente tirou, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A gente tirou. Se você estiver trabalhando com menos, você pode diminuir. Agora eu quero trazer de volta aquele que eu tirei. Como que eu vou trazer de volta aquele que eu tirei? Simples, ó. Eu venho aqui, ó. Página inicial, selecionar painel de seleção, volto no painel de seleção, lembra lá, ó, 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 tá desmarcado, ó, eu ativo esse, vamos olhar aqui para cima, não tem mais nada, aí, ó, ativo esse, que é o preço, pronto, e ele já está basicamente de volta lá, ó, ativo esse, que é, aí, ó, prontinho, então nós temos agora animação, visualizar animação, ó, então nós temos o quê? A coxinha, tá? Aí, no salgado, se eu quiser promover um quibe aqui, e se eu tiver a foto do quibe, eu pego o quibe e trago o quibe, ó. Inserir.
imagem, este dispositivo, e eu quero alá o Kibe aqui, ó. Eu tenho dois tipos de Kibe aqui, ó. Trago o Kibe, vem para cá, muito bonita a imagem, lembrando a você que você tem que trabalhar com a imagem legal, ó, olha o Kibe sair um pouco para fora. Se o Kibe sair um pouco para fora, eu, ó, posso tanto ajustar ele, de que maneira eu posso ajustar? E posso não ajustar. Para ajustar ele, tem que tomar muito cuidado, porque você vai fazer isso aqui, ó. Ó, clica com o botão direito, ó, cortar, e eu vou tirar uma parte dele. Que parte que eu escolho tirar? Eu vou escolher tirar essa parte aqui, ó. Para tirar essa parte aqui, ó, eu trago ele para cá. Olha aí, ó. Trago ele para cá, ó. Clico com o botão direito, com o esquerdo, e vou aqui, ó, cortar e puxo ele para cá, ó. Puxei ele para cá, puxei, acabei de puxar, já tá certinho. Clico em cima dele e vou aqui, ó, copiar. Copiar ou recortar, mas eu prefiro copiar. Clico, ó, abaixo isso aqui, clico aqui, lembra aí, ó, clico com o direito e vou aqui, ó, formatar, pano de fundo e vem para cá e, ó, da área de transferência. Quem eu tenho lá agora, ó, vamos apagar aqui, olha que coisa linda, ó, eu tenho o Kibe. Eu achei ele muito claro, muito, muito esquisito, então eu venho para cá, ó, posso já fazer isso aqui com ele, ó, deixar um pouquinho mais aqui e aqui, ao invés de coxinha, eu posso pôr o Kibe, ó. Kibe. R$5. E tiro o recheio de catupiry, tiro. Se eu tirar o recheio, eu faço isso, ó. Fazendo isso aqui, tá? Posso até aumentar um pouquinho ele aqui, ó. Até onde ele aguenta. E quanto que é o Kibe? O Kibe é R$5, ó. É a unidade também, tá? Não é quilo. R$5. E pronto, tá aí. Agora eu quero criar mais uma seção. Para criar mais uma seção, é a mesma coisa, ó. Clico com o esquerdo, com o direito e vem aqui, ó. Ó. Duplicar slide. Então eu clonei o slide. E aqui essa nova sessão vai ser uma sessão de frios, tá? Se eu tiver aí, ó, lembra que saiu para cá, eu posso vir aqui, ó, Ctrl Z, ou posso fazer isso, ou posso fazer isso aqui, ó. Frios. Ah, tá lá no canto, eu quero colocar no meio. Você quer colocar no meio? Clica aqui e aqui, ó. Então você colocou no meio. Tá? E o frios, eu vou colocar todos os frios que eu tenho aqui, só que o que que acontece? Eu não tenho frios. Tá? Eu não tenho frios. Então, se eu não tiver alguma coisa para pôr aqui, eu posso colocar uma tela neutra. O que que é uma tela neutra? Aqui, ó, inserir imagem, este dispositivo. A minha tela neutra vai ser essa aqui, ó. Pode ser essa aqui. Olha lá. Ó. Eu não tenho frios. Eu poderia ter um frios aí, ó. Tela neutra. Trago ela para cá. Lembrando que a imagem, essa aqui, possivelmente ela perca a qualidade, porque ela é uma imagem que já chegou aqui sem qualidade, ó. Ó, copiar. Copio, clico aqui, que nem eu fiz, ó. Se não tiver essa parte aqui, clico com o direito, com a esquerda e vou aqui, ó. Formatar, forma, venho na latinha e venho aqui, ó, da área de transferência. Então, o que que eu tenho aqui, ó? Tá? Ah, mas eu não quero agora que sobe isso. Você não quer que sobe isso aqui? Porque eu não tenho promoção. Tem uma tela neutra? É, então eu faço isso aqui, ó. Preste muita atenção. Seleciono todo mundo, venho pra cá, ó. Ó, página inicial, selecionar e vou lá no painel de seleção para desativar, ó. Para desativar, ó. Ó, ó, eles aqui, ó. Ó, só desativei, não posso apagar, porque se eu apagar, eu perco o meu trabalho todinho. Esses aí, sobrou só esses, olha agora, ó. Desativar eles aqui, ó. Desativei. Nossa, aí ficou sem a parte, olha lá. Promocional acabou, ó. Olha aí, ó. Olha aí. Ficou sem a parte da promoção, não tenho promoção nenhuma. Ah, por quê? Porque não tenho promoção, então tá aí. Tá certo? Então, já que eu não tenho promoção. Aí, eu quero duplicar. Criei aqui a de frios. Quero duplicar mais uma aqui, ó. Ó, duplicar slide. Quando eu duplico slide, eu quero trazer de volta, lembra? Eu não apaguei. Se você apagou, você perdeu. Você tem que voltar lá, abrir todo o seu processo novamente e começar novamente. Tá? Porque você perdeu. Ou, se você apagou, você perdeu. Ou puxa daqui de cima. Então, o que que eu faço? Eu vou reativar. Eu desativei e vou reativar. Como eu desativo? Ó, página inicial. Aqui, ó. Selecionar, ó. Painel de seleção, vamos ativar a parte das ofertas? Vamos, ó. Aqui, ó. Tá lá o cafezinho, o segundo grãozinho de café. E aqui as partes aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Eu vou reativar, tá? Pronto. Reativei todo mundo. Agora eu quero trocar esse fundo. Porque, ah, não, por que você quer trocar o fundo? Então agora eu quero fazer a promoção do sonho, né? De um sonho. Então, do sonho, você vai ter que ter a imagem lá já. Então você vem aqui, ó. Inserir imagem, esse dispositivo. Aqui eu tenho um sonho aqui, ó. Quero fazer uma promoção do sonho. Eu pego esse ou esse. Eu vou pegar esse que está mais melhorzinho. Trouxe o sonho. Faço o mesmo processo aqui. Ó. Trago ele até aqui em cima. Ajusto ele. Ó. Se ele tiver um pouquinho maior, levo ele até onde ele está maior. Ó. Clico nele com o esquerdo, com o direito e vou aqui. Ó. Copiar. Lembra aqui que eu fiz? Aqui, ó. Clico aqui, venho aqui. Ó.
Clico com o direito, também vou aqui, ó, formatar imagem. Aí vem na latinha e da área de transferência. Então ele já está lá, olha que coisa linda. Então aqui, ó, sonho, posso colocar sonho aqui, ó. Sonho. Recheado com creme aqui, ó. Com creme. Com creme. O que, que eu faço aqui, ó? Diminui esse aqui, vem para cá, ó. Quando eu diminuir aqui, o sonho aumenta. O sonho... o sonho lá em cima aumenta. Sonho recheado com creme. Quanto está um sonho recheado com creme? Suponhamos que o sonho recheado com creme aqui, na nossa padaria, está R$ 12. R$ 12. Trago para cá, ó. Posso trazer para cá para aumentar ele? Pode, ó. Viu que ele ficou maior? Ó, aqui eu ajusto ele. R$ 12,98, ó. Olha só como ficou agora. Posso deixar mais clarinho um pouquinho, ó. Posso deixar mais clarinho um pouquinho. Só clicar nele, vem para cá, ó, na latinha, e posso deixar aqui, ó, mais clarinho um pouquinho o sonho, ó. Ou mais escuro, ou mais clarinho um pouquinho o sonho, ó. Mas eu gosto de deixar ele sempre assim. E vamos lá, animação, visualizar. E pode fazer quantas você quiser. Lembrando que é o seguinte, para a televisão não ficar piscando toda hora que mudar, se você estiver usando o pendrive, você vai fazer o seguinte, ó. Você pode clicar aqui e ir copiando e até ficar um vídeo de 3, 4 minutos. Quando piscar, a pessoa não percebe mais. Então tá aqui, ó, a nossa versão, sempre fazendo isso. E agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos transformar isso aqui em vídeo. Você pode transformar em vídeo, você pode transformar em PNG ou em PDF, mas vamos transformar em vídeo para colocar no pendrive, colocar na USB da TV. O que que você faz, ó? Clica com aqui em cima e vem aqui, ó, exportar, criar vídeo. Não é 1920, não, é 1280 por 720 para você não forçar para sua TV conseguir ler, né? Aqui você coloca o nome que você tem que colocar e dá um clique. Quando você dá um clique aqui, ó, aqui embaixo, ele mostra para você que está salvando. A velocidade de salvamento depende do quê? Depende do computador que você tiver. Se tiver um bom computador, ele vai salvar muito bem. Se você não tiver um bom computador, ele não salva legal. Ele vai demorar para salvar. Vai salvar, mas vai demorar bastante para salvar, tá? Assim que ele salvou, você agora vai até a pasta e vamos ver o material que você vai ter para colocar. Tá aqui o nosso material, o que você vai ter. Dá uma clicada nele para ver como é que ele ficou antes de colocar ele lá no seu player, tá? Colocar no pendrive e colocar na USB da TV. Olha o nosso material, como é que ficou. Então tá aí o nosso material, tá aí a nossa primeira tabela, tá? Ela vai sair assim, com essa qualidade, uma qualidade muito boa para você. E também a qualidade também depende do modelo de TV que você tiver, mas o tamanho da TV não implica em nada. Pode ser uma TV de 40, 50 polegadas, 32 polegadas. A qualidade depende da foto que você usar, tá certo? E também da qualidade da própria TV que você tiver. Hoje em dia as TVs só tem tudo boa qualidade. Olha a próxima tabela entrando aí, ó. A próxima com o Kibe e assim por diante, ela vai fazendo tudo para você aí. Olha os detalhes dos grãozinhos de café, tudo certinho. Aí ela vai descendo aqui. Nota que essa aqui a gente já tem 10, né? Essa aqui está com 10, a outra está com 9. Tá? Vamos lá, então vamos esperar. E aí está então a terceira e última tabela aí para você. Ok? Essa aqui a gente fez uma neutra, né? A gente fez uma neutra e tudo certinho. Tem mais uma aqui, ó. Tem mais uma no final, que é a do sonho, tá? Lembra? Sai a neutra, ó. Sai a neutra e entra a do sonho. Quer ver, ó? A neutra sai quando chegar no final e entra a tabela do sonho. Olha aí, ó. Sonho R$ 12. R$ 12,98, tá? Então tá aí mais essa tabela nossa aqui. E você pode agora colocar no pendrive e colocar também na USB da sua TV. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.